Uma live de Sonic Boom Rise of Lyrics, se tudo der certo, mas provavelmente vai dar certo sim, né? Beleza? Então vou ficando por aqui. Um abraço a todos vocês e até amanhã. Fechou a live, velho! Ele fechou a live! O quê? Ele fechou a live, mano! Ele fechou a live, velho! Caramba, velho! Ele fechou a live!